Minha família é do interior aqui, de Bernardino de Campos, mais pro interior ainda. Uma cidadezinha bem pequena. Ele começou a conversar comigo por MSN, e aí uma amiga nossa em comum me chamou pra ir na casa dela um dia, e ela tinha chamado ele também pra ir, eu não sabia. E a gente ficou se encontrando lá, e a partir daquele dia a gente começou a ficar mais próximo. O que mais marcou pra gente, assim, nessa trajetória aí foi o pedido de noivado, né? Que eu fiz no topo da Torre Eiffel, tá? Então foi um negócio que marcou, né? A gente subiu a torre, ele tava muito nervoso no dia. Aí ele... Minha mãe percebeu, tem ele altura. Aí ele foi lá, convenceu minha mãe subiu. Assim que minha mãe apareceu lá em cima, ele ajoelhou e me pediu em casamento ali no alto da torre. Amor, você é o homem da minha vida, como eu já te disse milhões de vezes. Você é a resposta das minhas orações. Você me fez uma pessoa melhor. Eu tenho certeza que a gente se completa e que a gente vai ficar junto pro resto da vida. Uma pessoa especial que hoje eu tenho a alegria, a enorme alegria de me unir para compartilhar a minha vida inteira. It's just another night and I'm staring at the moon. I saw a shooting star and thought of you. I sang a lullaby by the water side and knew if you were here, I'd sing to you. You're on the other side as the skyline splits in two. Miles away from seeing you, but I can see the stars from America. I wonder, do you see them too? So open your eyes and see the way our horizons meet, and all of the lights will lead into the night with me. And I know these scars will bleed, but both of us. I can hear your heart on the radio beat. They're playing Chasing Cars and I thought of us. So open your eyes and see the way our horizons meet, and all of the light. See the stars from America.